Olha para cá, olha para cá. Olha, porque o esporte muda a vida das pessoas. Isso não se discute, né? Você sabe que é verdade. Mas para garantir essa mudança, é preciso que ele seja incentivado. E no bairro de Felipe Camarão, três jovens atletas foram selecionados para disputar um campeonato nacional de judô, que vai acontecer no Paraná. Mas para realizar esse sonho, a equipe precisa de ajuda. E vamos conferir agora na tela da audiência, Manu. Bom, Mário César, como a gente já havia mostrado, né, semana passada, o Rogério Fernandes esteve aqui no bairro de Felipe Camarão, justamente mostrando essa turma que vai viajar logo mais na quinta-feira para Curitiba. E olha, Mário, eles estão ainda precisando de recursos justamente para estar realizando essa competição, não é, Clássico, que vocês já viajam agora quinta-feira. Correto, isso mesmo, né? Gostaria de fazer um apelo, já foi feita uma reportagem já, e daí estávamos precisando de recurso. Então, o apelo que eu venho fazer aqui é a comunidade empresarial do nosso bairro, da nossa cidade também, para que possamos ajudar essas crianças aí a conquistar o sonho e o objetivo de cada uma delas. Pois é. Quais são os três que vão viajar? É o Caio, a Roberta e a Sofia? Correto, o Caio, a Sofia e a Roberta, isso mesmo. Na verdade, vocês estão precisando do que tanto, Clécio? Fala pra gente. Olha, hoje nós só conseguimos uma doação para quitar o nosso hotel e também a passagem de um único atleta. Está faltando, que é o mais caro, que seriam as passagens aéreas de mais dois atletas. Isso tudo já para quinta-feira. Isso tudo para quinta-feira, agora. E a gente sabe que quanto mais próximo da viagem fica, as passagens aéreas, consequentemente, elas ficam bem mais caras. Agora, o pessoal está assistindo a gente em casa agora, no Patrulha da Cidade. Como é que faz para estar contribuindo, não só na passagem, mas a gente está falando também de sonhos desses jovens, né? Sim, nós fizemos aqui uma questão de rifa solidária, tá certo? Ou, melhor dizendo, Pix solidário. Vocês podem estar encaminhando o nosso... Nós temos um Pix, que é o DDD84, número 99169-8028, tá certo? Temos também uma questão de Instagram, tá certo? Nosso Instagram é Tomodachi Felipe Camarão. Vocês podem estar entrando em nossa página no Instagram para estar conhecendo até mesmo um pouco mais a respeito do nosso projeto. Pois é, obrigado, Clécio. Ele é o professor aqui dessa turma. Agora vem cá, Caio. Caio vai participar também dessa competição lá em Curitiba. Como é que tá aí a maratona de treinos, né? Já tá aí tudo ok? Ah, tá sim. Tá muito bom. E as expectativas? Tá boa. Vai trazer essa medalha pro Rio Grande do Norte? Sim, claro. Com certeza. Roberta. Roberta também. Toca aqui, Roberta. Toda a força? Com certeza. Vai trazer essa medalha? Vou. Agora, Roberta, vamos reforçar aqui, né, o pessoal. Ainda tá faltando o dinheiro pra passagem, o kimono, que tem um tamanho X, na verdade. Como é que faz a galera pra contribuir? Aproveita esse espaço aqui no Patrulha da Cidade, né? Você que tá assistindo, Dona Maria, Seu José, vem ajudar essa turma, porque a gente tá falando também, não só de uma competição, mas também a gente tá falando dos sonhos de vocês. É, ajudando a gente, compartilhando nosso vídeo, e o máximo de ajuda, nós agradecemos. Com certeza, né? Manda lá o Pix, ajuda essa turma. Com certeza. Agora, Sofia, vem cá, Sofia. Deixa eu atrapalhar aqui você rapidinho, né? Já é quinta-feira, já tá bem pertinho, o coração dá aquela apertada, né? O que é que passa na cabeça de vocês ainda, nesse momento? Tá faltando o dinheiro da passagem, né? Pra se manter lá, fazer alimentação. O que é que passa na cabeça da atleta? Bom, tá dando um pouquinho de dificuldade, né? Porque estamos treinando muito e a gente ainda vai conseguir, se Deus quiser, esse dinheiro pra gente chegar lá, pegar a medalha e trazer pra ele pra dar orgulho pro nosso povo. O Mário, é isso, né? A gente volta com você nos estúdios e você que tá acompanhando... Peraí! Da bexiga! Ajude você que tá acompanhando o Patrulha da Cidade! E é isso! É, rapaz, aí foi... O golpe foi rápido aí, viu? Bom, mas eu quero pedir a você que está acompanhando o programa, são crianças, adolescentes, jovens, né? Que vão representar não só aí o bairro de Felipe Camarão, mas representar o Estado, né? O nosso país também, por que não? São crianças e jovens que estão fazendo algo importante, que é a prática do esporte, né? Ninguém está fazendo coisa errada, só coisa bonita, que deve seguir sim de exemplo. Então eu quero pedir a você, empresário também, o comerciante do bairro de Felipe Camarão, você que conhece essa garotada, vamos ajudar
Você pode pessoalmente ajudar cada um com 50, com 100, com 500, com 1.000, o que você puder. Você empresário, começando também, ajude esses jovens, né, para que vão representar o bairro de Felipe Camarão. Vamos fazer isso, aqui está na tela a chave Pix, no nome de Clésio Santiago, que é um telefone, né, o telefone celular 991-69-8028. Ajude, né, essa garotada que vai representar bem, com certeza, o nosso município e o bairro, principalmente aí de Felipe Camarão.